coração repleto de vida, expectativas e alegrias. Um momento para celebrar as gloriosas promessas de Deus para conosco. Vamos dar lugar para o Rei em nossos corações. Sim, vamos despertar para o seu reino que será sem fim. Qual uma criança que na manhã de Natal tem um olhar cheio de curiosidade e ansioso em ver o que irá ganhar. Assim como a Bíblia diz, completando então seu plano para a redenção do mundo. Oh, confundir!
O amor do Pai ecoou através dos séculos e muitos homens e mulheres têm percebido sua glória. Zacarias e Isabel eram servos que estavam sempre de olhos e ouvidos abertos para os propósitos de Deus. Então, mesmo sendo idosos, Deus deu-lhes um filho, João, e este iria preparar o povo para a chegada do Messias de Deus. Sua jovem prima, chamada Maria, também foi agraciada por Deus e foi escolhida para ser mãe de Jesus. Na noite em que o menino nasceu, Maria estava com seu coração transbordando de alegria. Seu primogênito filho nasceu assim, tão humilde, tão indefeso, mas ele foi enviado dos céus. Quão grande maravilha tinha ali! Somente uma estrela mostrava o lugar onde ele nascera.
não houve um concerto sinfônico, mas sim um celeste coro de anjos cantando: glórias a Deus nas alturas. Então, vamos nós, compassores e maus, nos alegrar com tudo o que vimos e ouvimos. Nos vemos com todo amor perante o Rei dos Reis e vamos adorá-lo. Os pastores e os reis, formadores em futuro, e a fábrica do céu e anjos a cantar.
Existem dias que a solidão e o silêncio enchem este tempo e tentam sufocar-me. Às vezes, minhas fraquezas e dúvidas lutam contra mim mesma. Ó Deus, tua misericórdia tem me sustentado. E agora, a verdade está clara para mim. Através destes anos, meu ser tem estado preparado para te reconhecer. Senhor Jesus, tu és o sim celestial para as minhas orações, pois meus olhos têm visto a tua salvação. Salvação, eu sou.
que recebem a Cristo e creem em seu nome, lhes é dado o direito de serem chamados filhos de Deus. Da plenitude da graça de Deus, temos recebido uma bênção após outra. Então, façam deste Natal um Natal glorioso. Assim nos diz Zacarias. Louvado seja o Senhor, o Deus de Israel, pois tem vindo e redimido o seu povo. Nos alegremos como Maria. Minha alma engrandece ao Senhor, e meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Unamos nossas vozes ao coral de anjos e proclamemos: Glória a Deus nas alturas, e façamos deste Natal um Natal glorioso.
Deus.